esqueça de si e se doa. Quem é que entre as mulheres foi a mais pura pessoa? Quem pôde ser a escolhida pra ser mãe de Jesus e da igreja também? Procurei, porém não encontrei igual a ela ninguém. Quem é esta que avança suave, transmitindo esperança? Quem é esta que amamentou a mais pura criança? Quem é esta que é cheia de amor, mas ao chegar a dor fica em pé junto à cruz? Essa mulher não é uma qualquer, é a mãe de Jesus. Quem é esta que diz façam tudo o que ele mandar? Quem é esta mais que qualquer outra sabia se entregar? Quem é esta que acreditou, creu e se entregou ao suplício da cruz? Essa mulher não é outra, ela é Maria, mãe de Jesus. Que avança suave, transmitindo esperança. Quem é esta que amamentou a mais pura criança? Quem é esta que é cheia de amor, mas ao chegar a dor fica em pé junto à cruz? Essa mulher não é uma qualquer, é a mãe de Jesus. Quem é esta que diz façam tudo o que ele mandar? Quem é esta mais que qualquer outra sabia se entregar? Quem é esta que acreditou, creu e se entregou ao suplício da cruz? Essa mulher não é outra, ela é Maria, mãe de Jesus, de Jesus. Com esta canção que Deus deu-me a graça de compor a Nossa Senhora, eu quero cumprimentar o reverendíssimo Dom Benedito Beni. Também não posso deixar de neste momento cumprimentar o padre Silvio Jaques, que é o pároco da Basílica de Nossa Senhora de Nazaré, em Belém do Pará, que com ele inclusive veio, ou seja, ele e uma comissão belemense vieram trazendo a imagem de Nossa Senhora de Nazaré, imagem esta que se faz a grande devoção da maior festa religiosa do mundo, que é o Círio de Nossa Senhora de Nazaré em Belém do Pará. Quero também, com muito carinho e sem muitas palavras para isto traduzir,
agradecer em nome de Monsenhor Jonas o convite honroso que a comunidade Canção Nova fez-me para estar fazendo esta participação convosco exatamente em um congresso mariano. Em nome de Monsenhor Jonas, eu cumprimento todos os padres da comunidade Canção Nova e também todos os padres da Diocese de Lorena. E peço a Deus que a graça do nosso Senhor, pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria, possa continuar abençoando esta comunidade, que não há dúvida, não podemos pestanejar em afirmar, é uma obra de Deus, que tem se erguido neste momento da história, para que o nome de Jesus seja conhecido e amado. E eu posso dar um testemunho evidente disso. Eu que a cada final de semana estou em uma cidade, em um estado diferente por esse Brasil, eu tenho escutado muitos testemunhos de pessoas que têm encontrado Jesus através deste meio de comunicação. Que Deus continue os abençoando, que Deus continue inspirando-os, que Deus continue dando-lhes força para que levem a cabo e a termo esta obra que, com certeza, podemos dizer, não é do homem, mas é de Deus. Gostaria, queridos irmãos e queridas irmãs, de no início desta reflexão, testemunho que convosco farei, a minha história não é novidade. Há mais de 10 anos, a minha história circula em meios de comunicação, na internet, rádio, televisão. A propósito, escrevi este livro, que foi lançado pela editora Salesiana, que tem o título E Me Chamarão de Bem-Aventurada, a história do pastor que aceitou Maria Santíssima. Esse livro não apenas conta a minha história de ingresso do protestantismo ao catolicismo, como também faz algumas referências bíblicas, teológicas, e alguns evidentes testemunhos daquilo que algumas pessoas pensaram e falaram de Maria. Inclusive, neste livro eu consegui autorização para colocar aqui um trecho de Martinho Lutero, o grande reformador protestante. Apesar da reforma, nós sabemos que ele praticamente morre com um terço na mão. E uma das mais magníficas reflexões sobre o magnífica que temos, Martinho Lutero fez, e rapidamente eu partilho com vocês o que o grande reformador protestante disse. Deus, é um trecho da sua reflexão sobre o magnífica. Ele não pode olhar para cima, porque acima dele não há nada para o que ele possa olhar levantando a cabeça. Deus também não pode olhar para os lados, porque não há nada que se lhe ombreie. Necessariamente, forçadamente, Deus tem que olhar para baixo,
porque é embaixo que estão as criaturas. E foi olhando para baixo que ele viu, que ele achou Maria, a serva perfeita do Senhor. Isso são palavras de Martinho Lutero. E é exatamente em função desse olhar de Deus, em função dessa kenosis, desse desalojar-se de Deus, que ele vem ao encontro do ser humano, que ele vem especificamente ao encontro da bem-aventurada Virgem Maria, de onde ela, ao ser vítima, ao ser objeto exclusivo deste olhar, ela então vai dizer: a minha alma glorifica o Senhor, o meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador. E este mesmo Martinho Lutero depois vai dizer: ela não tinha como não externalizar isso em um canto, no Magnífico, Magnífica, porque a obra que Deus realizou na vida dela era uma obra que não podia ficar escondida. E essa é uma das razões porque estamos hoje aqui neste rincão da Canção Nova em Cachoeira Paulista, para dizer ao mundo, através do rádio, através da internet, através da televisão, que a obra que Deus realizou na vida de Maria não pode ficar escondida, não pode ficar apagada. Ela é uma luz e a luz tem que ficar lá em cima. A propósito também das missões que tenho feito pelo Brasil, sem nenhum mérito de minha parte, mas por pura misericórdia de Deus, eu já fiz somente dentro do território nacional mais de 700 viagens missionárias. Somente dentro do Brasil, mais de 700 viagens. Pela misericórdia de Deus, pregando para poucas pessoas, pregando em ginásios, em praças públicas, em catedrais, em teatros, em estádios. E em função dessas missões, é que Deus proporcionou-me a graça de também escrever este livro que saiu pela editora Riddell, Testemunhos de Vida e Missão. São testemunhos daquilo que tenho visto e ouvido Deus realizar dentro desse Brasil. De manhã ouvíamos o padre que antecedeu-me fazendo uso da palavra, citando alguns testemunhos realizados pela bem-aventurada Virgem Maria. Inclusive os demônios reconhecem o poder de Deus na vida dela e diante dela fogem, não resistem à presença dela. Milhares de exércitos alinhados em ordem de batalha nada podem fazer contra o demônio. Nem o exército de Nabucodonosor, nem os especialistas em táticas de guerra e de captura, que há poucos dias capturaram um dos maiores terroristas. Todo o aparato militar da Academia das Agulhas Negras do Rio de Janeiro nada pode fazer contra o demônio. Mas os pés delicados de Nossa Senhora foram mais que suficiente para esmagar a cabeça da serpente, e por isso ele corre em retirada somente quando nós pronunciamos o nome de Maria.
porque há poder, há graça, há unção do Espírito Santo na vida dela. E neste livro, Testemunhos de Vida e Missão, eu relato acontecimentos, verdadeiras graças de Deus, que a misericórdia de Deus tem alcançado-me e acompanhado-me Brasil afora. Escrevi também um livro sobre a Eucaristia que não tenho no momento. Esgotou já por duas vezes. Pela misericórdia de Deus, irmãos e irmãs, pela intercessão de Nossa Senhora, hoje eu sou católico, mas daqui a pouquinho, dentro de alguns instantes, eu vou contar para vocês uma história de 12 anos atrás, antes de eu ter tornado-me missionário da Igreja Católica Apostólica Romana. Mas antes disto, eu gostaria de chamar a vossa atenção para que lêssemos um versículo da Palavra de Deus. E o registro bíblico está no Evangelho segundo São Lucas, no capítulo 35. São Lucas, capítulo 1 e versículo 35. Diz a Palavra de Deus: respondeu-lhe o anjo: o Espírito Santo descerá sobre ti, e a força do Altíssimo te envolverá com a sua sombra. Por isso, o ente santo, por isso, o ente santo que vai nascer de ti será chamado Filho de Deus. Palavra da salvação. Aleluia, aleluia, a minha alma abrirei, aleluia, aleluia, Cristo é meu rei. Vamos juntos? Aleluia, aleluia, a minha alma abrirei, aleluia, aleluia, Cristo é meu rei. Amém? Vamos aplaudir o nosso rei. Eu gostaria de colocar nesta reflexão um dos motivos porque nós precisamos dar um espaço maior para Nossa Senhora da nossa vida. Um dos motivos porque Maria não pode, em se tratando da nossa resposta a Deus, relacionada a Maria, termos uma fé tímida, colocando Maria, em vez de sobre, sob a mesa. Não podemos
tosquenejar em pensar que seja a vontade de Deus que a luz venha para baixo das cadeiras e das mesas. O próprio Senhor Jesus foi claro em dizer: